Quem repara o corpo humano e com cuidado analisa, vê que o autor soberano lhe deu tudo o que precisa. Os órgãos que a gente tem, tudo serve muito bem, mas ninguém pode negar que o autor da criação fez com maior perfeição os órgãos visionar. É. Os olhos, além de chorar, é quem vê a nossa estrada, pode o corpo se livrar de queda e barroada. E além de chorar e de ver, pro modo nos defender tem mais um grande mistério, de admirável vantagem. Na sua muda linguagem, diz quando quer e não quer. O zóio consigo tem incomparável segredo. Tem o olhar querendo bem e o olhar sentindo medo. A pessoa apaixonada não precisa dizer nada, não precisa utilizar a língua que tem na boca. O olhar de uma cabocla diz quando quer namorar. É, muita comunicação os olhos verbo fazendo. Por exemplo, olhar pidão dá sinal que tá querendo. Tudo representa a vida, na vida, na vista, aqui, ó. É, eu comparo com o truquista trabalhando bem ativo, deixando o povo enganado. Os olhos possuem dois lados, positivo e negativo. Mesmo sem nada a falar, mesmo assim calado, mudo, os órgãos visionar sabem dar sinal de tudo. É, quando fica namorado pela moça, desprezado, não precisa conversar. Não, logo ele tá entendendo os olhos dela dizendo, viva lá que eu vivo cá. Os olhos conversa muito, né? É nele um grande livro existe, todo repleto de assunto. Por exemplo, olhar triste, com certeza está contando que seu dono está passando um sofrimento sem fim. E o olhar desconfiado, né? É, diz que seu dono é culpado, fez alguma coisa ruim. Os olhos de uma pessoa pode bem ser comparado com as águas de uma lagoa. Quando o vento está parado, mas porém, no mesmo instante, pode ficar revoltante. É, querendo desafiar, enfurecido e valente. Ah, nesses dois olhos malandro, gente, nunca se pode confiar. Olhar puro, manso e terno, protetor e cheio de brilho, é o doce olhar materno, pedindo para o seu filho saúde e felicidade. Este olhar de piedade, de perdão e de ternura, diz que preza, que ama, que estima. É o zóio que se aproxima do zóio da Virgem pura. Ó, nem mesmo os grandes oculistas, os doutor que muito estuda, os mais maiores cientistas, conhecem a língua muda do zóio visionar. Agora, os mais ruins de decifrar, de todos que eu tô falando, é quando o olhar é zaroio. Não! Ninguém sabe cada olho, para onde que tá reparando.